Além desta imagem, há também o quadro que representa a aparição e que se encontra na capela de Nova Caná, o local onde se fazem as reuniões e palestras de Ângela aos domingos. Ela nos reconta como se iniciaram as aparições. Eu estava com alguns amigos da mesma idade que eu tinha, fazendo um ramalhete de flores, quando subitamente uma pessoa me beijou os cabelos. Pensei que fosse minha tia, mas olhei e vi que não era ela, e sim uma senhora lindíssima, alta, vestida com uma túnica rosa claro, véu branco e manto azul. Era uma senhora alta, meiga, mas uma pessoa real. Lembro-me de não ter sentido medo. Aquela senhora era dulcíssima, lindíssima, e eu me sentia raptada, presa por aquela beleza e bondade que via nela. Ela me tomou em seus braços. Então, comecei uma comunicação interior com ela, que penso que foi o primeiro milagre, e compreendi que ela era a perfeita humanidade realizada, a humanidade plena de Deus e de amor, e que eu e todos os seres humanos que viessem aqui também poderiam tornar-se como ela, que é a perfeita humanidade realizada em Deus. Os meus amigos me viram suspensa no ar e, com medo, fugiram pensando que eu tinha morrido e foram buscar ajuda, gritando a todos que eu tinha morrido no ar. Em seguida, a senhora me colocou no chão e me disse: "Vinde aqui, todos os dias 4 de cada mês, às 2 horas do pomerídeo. Eu aparecerei então a você e lhe darei as mensagens que eu quero que sejam conhecidas de todos os homens, de todos os meus filhos. Eu vim para ensinar-vos a via da felicidade sobre a terra." Essa foi a primeira mensagem da Mãe de Deus em Casa Nova, Estáfora. Foi a primeira de 80 aparições que se estenderiam até 4 de junho de 1956. Quando Ângela voltou para casa, iniciaram-se os seus sofrimentos. Como vários amigos seus tinham-na visto suspensa no ar, em êxtase, pensaram que ela estava morrendo e correram para avisar outras pessoas. Quando estas chegaram, a aparição já tinha desaparecido. A mãe de Ângela decidiu levá-la ao médico já no dia seguinte, pois imaginava que ela não estivesse em seu juízo perfeito. Assim a mãe fez na manhã seguinte, e os médicos que a examinaram concluíram que ela era normal e não tinha nenhuma doença. A minha mãe disse: "Mas é verdade o que disseram as crianças? Você viu mesmo a Madonna no boco?" Eu respondi: "Sim, é verdade, eu vi Nossa Senhora." E então eu me pus a explicar aquilo que tinha acontecido comigo no boco. Ela me respondeu: "Eu não entendo nada disso, mas amanhã te levarei ao médico, porque para mim você está com alguma coisa fora do lugar na sua cabeça." De fato, assim ela o fez. Ângela não escapou de ser difamada pelos meios de comunicação da época, tanto eclesiásticos como civis. Em muitas paróquias, foram distribuídos jornais atacando e caluniando as aparições, enquanto que nos jornais seculares, as aparições foram perseguidas e classificadas como um embuste planejado pelos conservadores católicos contra a esquerda numa tentativa de derrotar os comunistas nas eleições de 1948.
Devido à enorme repercussão das aparições, uma comissão diocesana começou a investigar os fatos por ordem do Papa Pio XII. Ângela foi tirada bruscamente de sua casa contra sua vontade e a de seus pais e mantida por 40 dias presa dentro de um convento, incomunicável com seus parentes e amigos em meio de gente estranha. Durante aquele período de prisão, a menina sofreu muito a separação dos pais, amigos e da aldeia natal, mas defendeu corajosamente a verdade das aparições e, mesmo trancada dentro de um quarto escuro por vários dias, sem noção de tempo e de que dia era, no dia e na hora exatos das aparições, ela teve a aparição de Nossa Senhora, deixando padres, freiras, médicos e bispos aturdidos e confundidos em sua soberba, incredulidade e dureza de coração, tendo que reconhecer que verdadeiramente Ângela falava a verdade e que as aparições de Casanova Estáfora eram verdadeiras e de origem divina.